Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Gregory, né? E hoje eu vou mostrar pra vocês aqui um tecladinho que chegou novo. Deixa eu tirar o. Fui meio ansioso aqui já, né? Mas esse aqui é um GMK 67, tá? GMK 67. Chegou hoje, comprei na China, cara, faz nem mais. Pouco mais de uma semana, talvez. E tá aqui, chegou hoje. Vou falar aqui um pouquinho sobre ele, né? Então, bom, é um teclado que ele é Tree Mode, então 2.4 GHz, não vai dar pra ver, mas tem aqui o seletor de 2.4 GHz, USB e Bluetooth, Windows e Mac, o cabo aqui, conector dele, e aqui vem o donglezinho, pra você conectar via wireless, né? Bem fácil de remover aqui, bem facinho de achar também, tirar aqui, colocar de volta, bem tranquilo, tá? Junto com ele veio aqui um extrator de keycaps e um extrator de switches, quase esqueci. Veio o cabo aqui, carregador dele. É um cabo trançado aqui, um nylon, uma corda. Não sei exatamente que material que é. Tá, tá aqui o cabo. Não sei se vai focar bem. Mas o cabo assim parece ser de boa qualidade. Vem um velcro aqui para você prender ele. Ele não é tão maleável assim. Mas para carregar o teclado ali vai servir bacana aqui. E ele também é preto, então ele é bem básico, né? Por exemplo, aqui para mim que tem o meu setup, o mousepad na cor escura, o setup majoritariamente na cor escura também. Esse cabinho aqui vai casar bem com o cenário, né? Embora eu raramente vá usar, tá? Aqui está o meu teclado antigo. Esse daqui é um Attack Shark K86. É o famoso teclado com a telinha, né? Ele é um teclado, se não me engano, no formato 75%. Não lembro, tá? Mas ele tem aqui essa parte lateral aqui, com todas as teclinhas, e tem a parte dos Fs aqui em cima, né? F1, F2 até o F12. O GMK é um teclado menor, ele é um teclado... Ele não chega a ser... Eu acho que ele vem identificado como 60%, mas ele não é um 60%. É 63%, eu tava vendo recentemente. Não lembro exatamente agora. Claro, na caixa também vem um manual de instrução, né? Obviamente. Esqueci de falar. O que se fala aqui? Não, não fala. Não fala, mas enfim, ele é um tecladinho mais compacto, né? Ele não tem aqui a fileira de Fs, né? Isso aqui já é a fileira numérica, que tá o backspace, tá? Lembrando que ele é só a base do teclado, né? Ele não vem em switches, ele não vem keycaps, ele vem somente a base do teclado. Se você quiser depois, né, utilizar ali, ele tem que comprar, enfim, os switches. Eu comprei recentemente um kitzinho de switches, alguns kits de switches, na verdade, da Aco. Vou mostrar aqui para vocês. Eu comprei aqui. Esse daqui são... Não vai aparecer bem aqui, mas aqui a gente tem como rosa o Crystal Wine Red. Tem os pianos, o piano V3 Pro, tá? E eu também tenho esse aqui que eu estava usando atualmente, que foi o que eu mais gostei, que foi o Cream Yellow. Ele já vem lubrificado de fábrica, esse aqui é o V3 Pro, tá? E são os switches que eu vou estar usando aí no GMK 67. Então eu vou passar de um para o outro aqui. E eu vou montar também com keycaps personalizadas que eu comprei também da China. Já vou mostrar para vocês, tá? Além desses... Eu comprei um kit só, né? Então além desses switches yellow aqui, eu vou estar usando alguns outros que são o Silver. Silver Pro V3 também. Que também tem um sonzinho bem agradável, tá? Isso daqui é para quem gosta de um teclado mais creamy, né? Tem gente aí que curte algo mais toque-toque. Tem gente que gosta do switch azul, né? Do blue, aquele barulhento. Tem gente que é o tec-tec, né? Tem gente que gosta do toque. Esse daqui é um cream, ele é um toque, teclado toque-toque, só que, sei lá, parece mais... O som realmente parece mais cremoso, é estranho de escrever. Mas é um som bem agradável. Então eu vou estar transferindo aqui de um para o outro. Primeiras impressões sobre o teclado, tá? O dangle dele aqui sai bem fácil, ó. É um danglezinho de metal. O dangle não, o ajuste aqui de volume, ele é de metal.
Tinha um diferencial bacana. Achei que fosse de plástico. Por exemplo, o do K67 aqui, o da Attack Shark. Ele parece ser de metal, mas às vezes eu tenho a sensação de que ele é algum metal similar a plástico, sei lá, alguma coisa mais frágil. Não achei, não tive a mesma sensação aqui com o do GMK. Ele vem aqui com os estabilizadores já pré-lubados também, né? Tem uma... É bem generosa até, a quantidade assim. Eu vou testar para ver se eles realmente são estáveis ali, né? Se eles realmente cumprem com a função de estabilizadores, né? Então tá. Aqui. E... Cara, a carcaça dele é de plástico. Né? O GMK M67 ele é de plástico, todo em plástico. Tá? Ele tem dois ajustes de altura, então você consegue ajustar aqui e aqui, né? Ou o mais alto, assim, caso você prefira, né? Fica bem alto mesmo. Eu pessoalmente gosto de usar ele sem o ajuste na posição normal, até por conta do design das keycaps que eu vou usar. Né? As keycaps elas são no padrão XDA, então é um padrão que já é mais confortável para digitação. Eu prefiro usar sem a regulagem mesmo de altura. Tá? O que mais que eu posso falar dele aqui? Ele tem vários mods de fábrica, né? Então, os fornos ali, as espumas. E, tem a proteção lá a proteção de PCB. Tem aqui uma espuma entre aqui a plate de silicone e a parte mais de baixo ali. Eu não sou um expert nisso, tá, pessoal? Enfim, tem vários vídeos onde o pessoal desmonta ele aí, com certeza vocês vão achar algo mais legal e mais detalhado, né? Mas isso aqui é um simples review, para ser bem básico mesmo, tá? Ele é RGB, tá? Então ele, como o pessoal costuma gostar bastante, ele tem luzinhas, né? Deixa eu ver se eu consigo inclusive ligar aqui, só pra gente ver. Não sei se ele tem bateria. Aí, ó. Ligou. Ele tem uma bateria de 3.000 mAh, tá? Então é uma bateria que eu espero que assim, eu não espero na verdade que ela vá durar muito tempo. O meu GMK, perdão, o meu GMK não, o meu Attack Shark, ele tem 4.000 mAh de bateria e a bateria dele não dura muito tempo não com os LEDs ligados, tá? Assim, eu majoritariamente não gosto muito de RGB, luzes e coisas do tipo, então eu uso ele com a LED desligada. Em média, ele dura uns 10 dias. Então, por exemplo, sei lá, carreguei no domingo, eu vou ter que carregar lá pela quarta-feira, sem ser na próxima, na outra semana ainda, né? Então dá ali mais ou menos uns 10 dias. Lembrando que o meu uso, pessoal, do teclado é constante. Assim, literalmente, começa lá pelas 8 da manhã e vai encerrar lá pela meia-noite. Eu paro para almoçar, fazer alguma outra atividade durante o dia, mas é um uso frequente, é um uso constante ali do teclado. Ele dura relativamente bem a bateria, até eu esperava que durasse menos, mas não, a bateria dele é bem boa. Tempo de carregamento dele não sei quanto é, normalmente eu deixo de noite carregando, conecto no PC, né, e como eu não estou usando, no outro dia de manhã ele já está carregado. Então realmente não tem muito o que falar. Vou testar aqui com o GMK para ver se vai ter muita diferença, né? Afinal são 1.000 mAh a menos de bateria, então não sei exatamente o que esperar ainda disso. Beleza? Bom, seguindo, o que mais que eu posso falar dele? Para encaixar os switches aqui é um pouquinho difícil. Pelo que eu tô vendo, tem algum tipo de plástico protetor aqui. Eu espero realmente que eu não precisasse ter tirado isso, tá? Se tinha que ter tirado o azar, agora é tarde demais, né? Paciência. Mas eu acho que é só ali para proteger mesmo. E aí os próprios switches aqui furam o teclado, né? A capinha. Ah, ele é compatível com switches de 3 e de 5 pinos, né? Esses aqui que eu estou usando, por exemplo, eles são... não sei como que vai, não sei se vai dar para ver. Não vai dar de ver muito bem, mas eles são switches de 5 pinos, né? 1, 2, 3, 4, 5 pinos, Uh,
ele é compatível, né? Então logo ele vai ser compatível aí também com alguns outros de... Por exemplo, eu acho que o Crystal Wine aqui, ele é um switch de 3 pinos, se não me engano. O Crystal Wine Red aqui ele é um switch de 3 pinos. Também vai ser compatível, né? Obviamente. Uh, eu tenho gostado bastante do Attack Shark. Estou usando há um tempo já, um bom tempo, alguns meses. E estou curtindo bastante. Resolvi trocar mesmo mais por questões assim de estética, né? De mudar um pouco o teclado. E tem um teclado menorzinho aqui também para poder até estar levando aí, né? Comprar, colocar em algum lugarzinho mais pequeno, mais compacto. Então, vi bons reviews sobre o GMK 67 e resolvi testar ele, né? Mas eu tenho gostado bastante sim também do Attack Shark. Ele é um bom teclado, boa marca, bem construído, né? E tenho usado bastante. Meu mouse também é um Attack Shark. Também eu tenho gostado bastante. Tenho usado com uma certa frequência, não tenho usado só o mouse. E gosto bastante, não recomendo também para quem quiser. A bateria dele também dura muito, muito, muito mesmo. Aparentemente meus switches aqui não vão ser suficientes, vou ter que comprar outro kit para fechar. Mas por hora eu vou estar usando ele aqui com uma combinação mesmo, né? Bom, galera, eu vou dar uma pausa por aqui para não ficar tomando tempo aí. E aí assim que eu terminar de montar os switches aqui e as keycaps, vou voltar com o vídeo para vocês terem uma noção de sons, tá? Dos switches. Eu vou testar uh, quatro sons diferentes aqui de switches. Quatro switches da Aco. Então vai ser o Crystal Wine, o Silver Pro V3 Pro, o Yellow V3 Pro e os pianos ali no V3 Pro também. Beleza? Então vocês terem uma noção aí de som e do que agrada mais vocês, beleza? Por hora é isso. Valeu, pessoal. Já volto com o teclado montado. Então, pessoal, o teclado ficou assim, tá? Então aqui a gente tem todos os switches Yellow. Aqui no Backspace, no Enter, a gente tem os switches Yellow também. E aqui no cantinho, nas setas, no Home, Page Down aqui e semelhantes, a gente tem os switches Silver, tá? Aqui no ESC, até acredito que seja o sinal de mais aqui, né? A gente tem também os switches Silver Pro, V3 também, que são esses aqui, tá? Então, vou testar esses aqui no vídeo, né? Os Crystal Wine Red, tá? Aqui é os Yellow, né? Esse daqui já vem lubrificado de fábrica, lubes, né? Enfim. E também o Zaco V3 Pro, o Piano Pro mais especificamente, né? Beleza? Então, o teclado está basicamente pronto. De keycaps, eu vou usar esse conjunto de keycaps aqui. Então, são keycaps pretinhas com rosa e roxo. Uh, Double Shot, né? PBA Injection, Double Shot. São o padrão XDA, então é o padrão que eu costumo curtir mais para digitar. Tanto é que quando eu mudei aqui para o Attack Shark, senti muita diferença nessa questão de posicionamento das teclas. O Attack Shark tem uma ergonomia bem diferente. Mas eu vou montar então as keycaps aqui nele para a gente testar, tá? Aí já volto com o vídeo. Terminei aqui a montagem, pessoal. Aqui o tecladinho, né? Finalizado, tá? Majoritariamente aqui nas teclas de digitação eu estou usando com os switches Yellow, né? Então espero que a câmera capture um pouquinho do áudio. Ficou muito, muito, muito bom.
Os estabilizadores são muito bons. Essas aqui não tem, ó, o Caps Lock não tem. Shift tem. E é isso, gente, esse daqui. Então, aqui o numérico ficou com um switch silver, né? Eles são um pouquinho mais silenciosos do que os Yellow, mas eu pessoalmente gosto bastante do som do que faz ali o Yellow, tá? Bom, ele ficou bem mais pesadinho com os switches e com as keycaps. E aqui a gente tem o Attack Shark que está com o piano Pro aqui para digitação, então tá mais ou menos assim o som, espero que também dê para capturar.